palma, palma, pé. Palma, palma, pé. O seu nome eu vou dizer, ou com palma ou com pé. Bento. Palma, palma, pé. Palma, palma, pé. O seu nome eu vou dizer, ou com palma ou com pé. Pedro. Bom dia, turminha, tudo bem? Que bom, com a tia Marilda também está tudo bem. Ouviram a música? É? Agora a tia Marilda vai fazer com o nome dela, ó. Palma, palma, pé. Palma, palma, pé. O meu nome eu vou dizer, ou com palma ou com pé. Marilda. Agora eu quero ver vocês, hein, cantando aí na casa de vocês também, ok? Então, tá bom. Hoje nós iremos trabalhar um pouco mais sobre as letras do nome. Sim, a tia Marilda escreveu aqui ó, o nome do Bento e o nome do Pedro. Vamos ver quais são as letras que tem no nome do Bento? Que letra é essa, Bento? Isso, B. E essa? E. Esta? N. Esta? T. E essa daqui? O, né? Agora o Pedro. Que letra é esta, Pedro? Primeira letra. Isso, P. E esta? E. Esta? Isso, D. Esta? R, muito bem, e esta, O e O. Isso aí. Primeiramente, ó, turminha, vocês terão que, ó, colar, fazer bolinhas de papel e colar dentro de cada letra do nome. E vai colando até enfeitar. O Pedro também, viu, Pedro? Vai colando até enfeitar toda a letrinha, vai indo até o final, ok? E o Bento também vai colando na letra toda, dentro aqui da letrinha, ok? Até o final. Depois que vocês já enfeitarem a letra do nome de vocês, vocês terão que pegar aí na casa de vocês, pode até ser imagens também de revista, cada coisa correspondente à letrinha do nome de vocês. Olha aqui, ó, o Bento. Qual que é a primeira letra? B. B de quê? Aí pode colocar a imagem de uma borboleta, de uma banana, ao lado da letra B. Com E. O que será que tem com letra E? Tem escada, tem estojo, né? Escada, estojo. Coloca uma imagem aqui, um objeto. Começa com a letra E. Com a letra N. Vê uma coisa que começa com a letra N e coloca aqui do lado da letrinha. Ok? Letra T. Aqui a tia Marilda colocou um tigre, um desenho de um tigre. Começa com a letra T, mas aí você vai colocar um objeto que tenha na sua casa, ok? E a letra O? Aqui eu coloquei um osso, né? Mas tem ovelha também, né? Aí você pode colocar o que tiver aí na sua casa, que estiver aí. Agora o Pedro. A tia colocou um peixe, começa com a letra P, mas pode ser a imagem de um pé também, ok? Aqui a letra E. Também tem a letra E, Pedro, olha, no seu nome. Pode ser estojo, uma escola, um desenho de uma escola, de uma escada, né? Letra D. Tia Marilda colocou um doce, mas você pode colocar outra coisa. Tem dado, tem dedo também. Letra R. A tia Marilda colocou um rato, desenho de um rato, mas você coloca o que estiverem na sua casa, ok? E a letra O, viu? Pode ser o osso, ovelha, o olho, né? Tem o olho, tem o ouvido, onde nós estamos estudando os órgãos, né? O órgão ouvido, sentido, né? A audição, né?
Isso aí. Então, é isso, a tia Marilda vai aguardar vocês com a atividade, ok? Pode ser objeto, imagens, frutas, ok? É só para colocar do ladinho de cada letrinha de vocês, não precisa colar, ok? É só a bolinha, fazer a bolinha e colar em cada letrinha. Agora, os objetos correspondentes a cada letra do nome, não precisa ser colado, viu? Só coloca aí do lado da letrinha de cada letra e tira uma foto para a tia Marilda, tá bom? Então tá, ó. Um beijão para vocês, um abraço bem apertado e tchau, tchau!